ao senhor Marquê, passará a ele, se mata em safra aqui. Repalaço do Adi estava ouro, o ar puro é que o em safra na Godar. Para repalzar o petróleo desta dura que te dá para apostar na moro, o corta, em safra na Godar. Da guerra, a pareja monta a gerar a hosta, que não terá a galera os festa. Os três estamos buras ali. Aurono, der vazes pegando.